Oi, Yossi. Oi, pequenininho. Vem, nenê. Filho. Olha a quarta tentativa pro Davi. O que você quer? Fala. Seu filhotinho. Foi, mas não chegou. Vem. Davi já tem quatro tacadas. Deus, maninho. Vai pra quinto, Davi. Vem. Vem, babazinho. Vem aqui com o seu velho. Passou do primeiro checkpoint. Faz peças.